Olá pessoal, bom dia. Aqui é o Marcílio 63, São José dos Campos. Vou fazer aqui um vídeo aqui a respeito da temperatura. De ontem para hoje aqui foi brabo. O negócio veio aqui, pegou a temperatura aqui, pegou a, acho que é 8 a 10 graus. Bem de madrugada, até muito frio dentro de casa, né? Imagina aqui fora. Entendeu? Então eu vim fazer aqui um vídeo a respeito do sistema isolado. Ainda tá batendo um ventinho aqui, frio e congelante, entendeu? Então, vou pegar aqui essa pedra aqui como referência, que ela tá ali com a madeira ali, né? Mas ela tá num ambiente aqui, né? Mas no vento frio, entendeu? No ambiente, né? Vamos ver como é que tá a temperatura dessa pedra, ó, 12 graus, né? Chegou a 11, ó, tá vendo? Que aqui tá correndo mais vento, ó. 11 graus, né? É que não chegou a dissipar a temperatura ainda. A importância do sistema isolado é isso aí, gente, ó. Agora vamos ver aqui. Ó, sente até uma térmica aqui dentro. Aquele arzinho quente saindo aqui do sistema, ó. 17,3. Aqui no decantador, ó, tá se mexendo, tá, gente? Que é água que vem de lá, das caixas, tá? Deixa eu fechar aqui para não perder a temperatura. E só para confirmar, vamos pegar aqui dentro. Ó. Olha lá. Deixa eu ver se vem, já é a mesma água que tá lá, tá? Sente até aquele ar quente que tá aqui, ó, na bolsa térmica, viu, gente? Que dificulta a saída do ar quente, né? E dificulta também a entrada. Então forma um bolsão térmico aqui dentro, aqui, ó. Entendeu? Na lâmina d'água. Essa que é a importância. O sistema isolado é bom por causa disso aí, tá? Agora aqui, como ele tem aquele ladrãozinho aqui, ó, que essa água daqui, ó, vem pra cá, viu, gente, ó. Vem pra cá, ela sai ali, ó, tá? Ela sobe ali, ó, e entra aqui dentro desse aquário. E esse aquário, ele tá no ambiente, ó. Só que como a temperatura, a água dali tá 17, ó, aqui já baixa para 16, tá vendo? Tá? Ó. Ó lá, já baixou para 15 aqui no final, ó. Que lá entra a água, né? Ali, aqui cai água aqui pertinho, né? Ó, 16 graus, ó. E aqui, ó, já baixa para 15. Então tá. Aqui já também a água sai lá do canto, entendeu? E vem para cá. Aqui também dá para sentir uma sensaçãozinha térmica. Vamos ver aqui. Ah, 15 também, ó. 15,7. A isola não isola tanto, né? Aí sai daqui desse ladrãozinho, vem pra cá. Daqui vem pra cá e daqui vem pra cá. Vamos ver como é que tá a água aqui. Ó, vendo? Sempre baixando. 14 graus. E imagina quando tava de madrugada isso aqui, né? Essa parte que não é isolada, né, gente? Dá pra superar um pouquinho, né? Que elas aguentam, entendeu? Então a importância do sistema isolado é isso aí, viu, gente? Agora essa menina aqui vai ajudar, né? Eu deixo aquela tampa branca aqui, ó, durante a madrugada, para não passar essa temperatura externa, para não ficar assim, gente, ó. Ó, tudo molhado, entendeu? Então eu tampo aqui, para não tirar essa temperatura daqui de dentro, por causa da câmara térmica que fica aqui dentro, aqui, ó. Né? Aqui já pegou a temperatura externa, ó, entendeu? Mas ali dentro dá pra ver que tá um pouquinho quente, que a água tá passando ali, viu, gente? E o que ajudou muito foi as camas, tá, gente? Eu tô mexendo aqui, tá? As camas aqui, ó, né? Que segurou mais a temperatura, por causa do dia ela aquece bastante, tá? As verdurinhas tá tudo aí, as alfaces, né? Tudo tranquilinho, tá? Tá frio,
né? Mas daqui a pouco o sol começa a bater nela aqui, começa a aquecer. Olha como é que fica essa menina aqui, ó. Tudo cheio d'água. Condensa aqui por dentro. E agora no sistema isolado, gente. Aqui, ó. Aqui, ó. Né? Sistema isolado aqui, ó. Vamos ver aqui, como é que tá a temperatura aqui. Ó, 23, 29. É, 23,9. Vamos ver, vamos pegar aqui. Não, 23,9. Quase 24 graus, né? Então essas daqui estão bem felizes aqui, porque tem tilápia aqui dentro, viu, gente? Não sei se dá pra vocês verem. Tranquilo. Acabei de dar uma raçãozinha agora pra elas aqui, estão comendo. Se divertindo, sossegadinho, né? A oxigenação tá boa, entendeu? Eu deixo o registro fechado ali que parte da água vem para a placa depois, né? Por exemplo, precisar ficar operando. Agora vamos lá em cima ver a temperatura aqui do controlador, né? Aqui, o termostato. Controlador de temperatura, é importante, viu, gente? Então lá tá o que? 23,9, né? 24 graus. Aqui o termostato de lá, gente, tá lá no fundo, tá? Eu tô medindo a superfície porque tá aberta. Então dissipou já um pouco de temperatura com aquela aeração lá. Entendeu? Então a temperatura externa acaba pegando na lâmina d'água. Ó, você vê o problema, a importância da estufa. Entenderam? A importância da estufa é isso aí, manter a lâmina d'água e não dissipar a temperatura pro ambiente, né? A tendência do ar quente é ir embora com esse frio, entendeu? Tá? Então o bulbo do termostato, esqueci de mostrar para vocês onde que tá o bulbo do termostato. Tá dentro de um tubinho de alumínio, gente, aqui dentro, ó. Porque eu vedei. Eu não tô confiando colocar esse bulbo desse termostato dentro da água direto. Então eu coloco lá embaixo. Vê que tá lá embaixo. Tá lá embaixo. Entendeu? Então aqui tá pegando a temperatura da parte de baixo, porque a água tá bem em movimento ali. Ó, 24,2, ó. E aqui, ó, além de tá na estufinha, que não tá no vento, né? Que lá embaixo tava 11 graus, né? Aqui tá 14, ó. 14,8, já tá subindo, ó. Daqui a pouco tá 15. Você vê a importância da estufinha também dentro da placa, né? Ali tava 13, ó. Aqui já era 14,8, que é mais em cima. Entenderam? Tá, 24,2. Viu? Né? Então segurou bem a temperatura. Ontem ela desarmou com 26,5. Né? Então perdi só 2 graus no sistema isolado e com aquela aeração. Com essa aeração aqui, viu, gente? E o sistema estava isolado, perdi 2 graus só. Então tá compensando o dispositivo, tá funcionando bem, né? Durante a noite, mantendo a temperatura do sistema aquecido. Beleza, gente? Falou? Tchau, tchau. Um grande abraço. Fiquem com Deus.